por Chile y Argentina. Hoy cierra la puerta Chile-Brasil. Luego, dentro de 5 minutitos, se viene la premiación. Que no se lo cuente. Bueno, son los campeones de estos Juegos del Sur, ¿qué se siente? Estamos muito felizes por ser uma competição do Sul-Americano. A gente não tinha participado ainda disso, eu principalmente, todo o elenco. A gente está muito feliz de representar nosso Brasil e levar mais uma medalha para nossa terra. E a gente está sempre batalhando e colocando nosso futsal na cabeça para ser campeão de todas as competições. A Carabineros de Chile, por sua colaboração gigante. Este aplauso para vocês. A brindar, senhores! Quando quiser, maestro. Como viste o jogo do equipo neste torneio? A Argentina foi uma pedra no nosso caminho novamente, a Colômbia evoluindo, mas a gente, vindo ainda de pré-temporada, começo de temporada no Brasil, a gente se superou e conseguiu fazer uma grande competição e sair vitorioso. Escuchamos, uma vez mais, o som, com muito respeito, de Brasil. Qual é o próximo objetivo? O próximo objetivo agora é voltar para o meu clube. Agora estou em Sorocaba com o Ala Falcão e dar sequência no trabalho para que a gente consiga também ser campeão nesse novo projeto. Bueno, muchas gracias, Rodrigo. Graças, é um prazer falar com vocês. O povo da Latinoamérica que sai de